A sua sobrevivência depende do seu emprego? Eu concordo que haverá em muitos locais trabalhos exclusivos para humanos. O problema é que não está claro se muitos humanos poderão fazê-los. Já imaginou o que seria não ter mais nenhuma fonte de renda? Pense em hologramas em tempo real, táxis voadores e corpos e cérebros humanos conectados à internet. Quão profundamente isso afetaria sua vida? As pessoas sentem. Muitas pessoas sentem que estão sendo deixadas para trás e de fora da história. Mesmo que suas condições materiais ainda sejam relativamente boas. O mercado 4.0 está começando e em breve todo o conceito de emprego irá mudar. O que significa que a sua necessidade básica está em risco. Essas pessoas, bem, é que elas estão certas em pensar que o futuro não precisa delas. A inovação tecnológica varrerá do mapa milhões de empregos. E isso já está acontecendo hoje. A humanidade está entrando na era da disrupção. Logo, os países que desenvolverem e patentearem o 6G primeiro serão os maiores vencedores no futuro mundo digital. O mundo está se preparando para entrar numa nova fase. Com a chegada do 5G, a revolução começa e, ao mesmo tempo, com a chegada do 6G, então é que vemos a verdadeira mágica acontecer. Descem as grades da armadilha e o mundo se torna um planeta prisão. Será então manifestado a criação mais assombrosa da humanidade, a mente global, que nada mais é do que a inteligência artificial senciente controlando tudo e a todos. A humanidade terá que se fundir dentro deste sistema das máquinas para fazer a transição para um novo mundo. Você está acordado para este fato ou está vivendo como se nada fosse acontecer? Agora existe uma corrida, uma competição para hackear a humanidade em geral e hackear você em particular. No vídeo de hoje do canal Restrito, começamos uma jornada para te mostrar em detalhes o que te espera daqui para frente. Milhões de seres humanos serão de fato inúteis. E as informações que trazemos são necessárias para que você não caia nesta categoria. O futuro será um soco no estômago para aqueles que não se anteciparem agora. E a melhor forma de você se preparar hoje é valorizando a informação correta. Sendo necessário alertar a importância do seu investimento para se tornar membro do canal Restrito. E assim, garantindo a informação necessária para mudar o rumo da sua história. Não seja pego de surpresa por falta de informação. A informação que você realmente precisa em um só lugar. O Informante, o reduto da informação. Oferecimento Starday. Acesse www.starday.com.br e saiba mais.